Seja bem-vindo a mais um Viagens por Portugal. Hoje estamos em Lagoa, município no Algarve. Uma viagem que vai começar agora e que não vai querer perder. Fique connosco porque este programa vai ser inesquecível. Sendo Lagoa no Algarve, não preciso lhe dizer que estamos a falar de um local com muitos dias de sol por ano. Praias limpas e águas límpidas e quentes. Excelentes locais para a prática desportiva, fantásticos greens de golfe, e muito, mas muito mais. Uma história e uma cultura que vai querer conhecer. E para isso, nada melhor que começar pelo Convento de São José. Espaço que nasceu para a prática religiosa, mas que se adaptou a tudo o que o povo da região necessitou dele. E para o conhecer melhor, fui ter com Diogo Vivas, conhecedor deste espaço como poucos. Bom dia. Bom dia. Bem-vindo à Lagoa. Muito obrigado. São José. Vamos conhecê-lo? Vamos. Faça favor, tá. Mostre-me tudo. Obrigado. Estou curiosíssimo com este. Pronto. O Convento de São José, que inicialmente certamente foi um recolhimento. E aqui chegamos ao aqui claustro. Chegamos ao claustro, que no centro tem a cisterna, em uma planta octogonal. Portanto, alimentava a água de todo... Ainda tem água embaixo? Sim, ainda tem água, que reunia a água das chuvas, que era congregada para aqui, para apoio. Porque no fim do dia estamos sempre no Algarve, não é? É um sítio quente, exatamente. A água era um pormenor importante, sempre as freiras água, tinham que ser exatamente. Supridas. Sendo um espaço fechado, também tinham que ter um meio de subsistência em termos de água. A água é sempre um elemento central, importante. Exato. Em qualquer convento, mosteiro, e este não deixava de o ser. É interessante, e os claustros têm sempre essa característica de abertura, porque as freiras fechavam-se dentro do convento, uhum. Tinham um mínimo de, eu não sei se, qual é que era a especialidade destas, o Diogo se calhar ensina-me, mas as freiras, normalmente os conventos eram locais de isolamento, afastados da realidade social. Este era o único sítio onde eles apanhavam... Existiam vários tipos de conventos. Exato. Pronto. É uma situação que ainda está por analisar, em termos se foi efetivamente um convento ou se um recolhimento pio. É uma situação que está por estudar ainda. No que respeita à origem do espaço, ele está datado de 1743. Século XVIII. Posterior à construção da capela. Portanto, a capela é o edifício A capela original. É um edifício que já existia, ao qual foi anexada a construção do convento. Agora, o convento é sempre um espaço de recolhimento relativamente ao mundo exterior, portanto, e aqui é o espaço de convívio. Em cima também temos as celas, sim. Portanto, estas janelas correspondem. Tem ideia de qual era a lotação no tempo de convento? Quantas pessoas habitariam aqui, mais ou menos? Não tenho esses dados. Sim. Mas ainda eram bastantes, porque são sim, muitas eram celas. Sim, eram bastantes. Este espaço aqui, em forma de U, eram também, correspondiam a celas, embora tenha sido depois aberto para a sala de exposições. Porque agora é muito engraçado, não é? De um sítio de recolhimento é um sítio aberto à sociedade e à cultura, não é? Teve, é inverter o processo. Exatamente, este espaço teve várias ocupações, desde as freiras, a colégio de meninas, até 1910, quando tiveram de sair após a República. Nesse espaço, até ao final, até 93, quando foi inaugurado como centro cultural, teve várias ocupações, desde escola, registro civil,
okay. A delegação escolar, enfim, uma série de... Os próprios serviços camarários também estiveram aqui instalados, Junta de Freguesia de Lagoa, que hoje está... Há muita história dentro desta história, exatamente. Engraçado. Sim. Uma coisa que eu adorei, e o Diogo vai ter que me explicar, para eu também mostrar aos nossos espectadores, é estas celas foram convertidas em pequenos espaços museológicos, com algumas profissões e, pelo que eu percebi, para absorver algum do espólio que havia de tradições no concelho. Sim, é frequente termos doações à Câmara de pequenos espólios de profissões que hoje já não existem ou estão em desuso, não é? E foram estes pequenos espaços foram transformados ou numa escola primária, reunindo mobiliário e tudo aquilo que estava associado à escola, ao imaginário da escola Sim, primária. Sim, alguns livros, imagino que haja sempre aquelas pessoas que vêm cá e dizem, eu tinha um livro daqui. Exatamente, eu andei nesta escola, ou, enfim... Eu não sou assim tão velho, mas... Estas carteiras só vi em espaços museológicos também. Mas eu ainda... Ainda aprendi nestas carteiras. Temos um espaço, por exemplo, dedicado ao sapateiro, à costureira. Portanto, profissões que reúnem o mobiliário e todos os utensílios que eram utilizados nessa profissão. As outras duas funções deste espaço são o centro de exposições, que imagino que vamos ver. Sim, temos salas de exposições Manuel Gamboa, que é um pintor, um artista lagoense, já falecido, aqui em cima. Que é a exposição fixa? Não, uma sala de exposições... Tem o nome? Não é permanente, okay. Sim. E tem um outro espaço, um auditório. Com 80 lugares. Capacidade para 80 lugares. Que é um dos espaços culturais do concelho. Que é um dos espaços que acolhe a maior parte, além do auditório Cais do Carmo, com uma dimensão muito superior, que acolhe espetáculos e atividades, iniciativas... capazes de menor dimensão, claro. Mas de grande uso frequente, melhor dizendo, de uso bastante frequente. Acho que é um sítio que quem vem à Lagoa deve vir conhecer e se puder procurar o Diogo para lhe contar todas estas histórias que ele me está a contar a mim, aproveito, porque vale a pena. Diogo, quero ir espreitar então a tal zona das exposições, porque vamos, estou curioso vamos. Das peças que vamos sei que estão lá expostas. Sim. Um espaço que permite muita utilização. Vocês podem fazer muitas coisas aqui, não é? Sim, é um ex-libris da cidade. E agora
o fim, por assim dizer, dos confinamentos e das restrições que temos tido e o retomar da atividade quase normal da atividade cultural lá do município. Porque estas paredes precisam estar cheias de material de exposição, de pintura? Sim, estas celas, a sala de exposições no Nau Gamboa, todas elas estão ao longo do ano ocupadas com exposições temporárias. E agora aqui a pergunta de quem vem de fora, é um espaço para os munícipes ou um espaço para os turistas? Ou permite-se encontrar aqui toda a gente? É um espaço para todos, para os locais e para quem vem de fora que nos visita, sobretudo no verão, em que... Os estrangeiros gostam muito deste lado cultural também da história. Vivem muitos estrangeiros aqui. Portanto, temos um riquíssimo património edificado também, mas histórico, natural, praia, paisagem, que podem visitar. Diogo, eu tenho... Temos vinho também. Vinho? Lá está. Vinho. Também vou mostrar aos nossos espectadores vinho. Diogo, eu tenho que ir visitar mais deste município fantástico que é Lagoa, mas eu pergunto muitas vezes àqueles com quem acabo por criar alguma amizade, o que é que eu não posso deixar de ver aqui em Lagoa? O que é que não pode deixar de ver? O património, a paisagem, praia, aquilo que temos na nossa costa e também não pode deixar de passar do nosso vinho, que é um dos ex-libris também do nosso concelho. Diogo, eu sei que tu estás cheio de vontade, então eu vou-te emprestar aquela câmara, a que tem o número 2, olhas bem fundo naquela lente e convidas os nossos espectadores a visitarem Lagoa, o município, mas também virem aqui ao Convento de São José conhecer um pouco desta história, desta cultura que tem tantas camadas e tanto para ver. Convido-vos a todos e a todas a visitarem Lagoa e o seu concelho, Porche, Ferragudo, Estombar e além de visita, de poderem desfrutar da sua gastronomia e do seu, sobretudo do seu vinho que temos em grande qualidade. Obrigado, Diogo, pela simpatia com que nos recebeste. Obrigado a toda esta estrutura que mantém este convento de São José em perfeitas condições e cheio de cultura e arte. E vamos indo, enquanto eu me despeço dos nossos espectadores, dizendo que nós vamos continuar por Lagoa. Venha você também cá visitar, conheça este património espetacular e, se estiver por aqui, procure pelo Diogo para ele lhe contar algumas das histórias que me contou a mim, mas não ficaram gravadas. Acha que a cultura e a história são interessantes, mas quer mais emoção e adrenalina? Bora lá, vamos para o Slide and Splash, um dos espaços mais divertidos e emblemáticos do concelho. Ter com Paulo Santinha, diretor do espaço, e conhecer estes mais de 10 hectares de divertimento aquático. Aproveitei ainda para espreitar os bastidores e conhecer os cuidados de higiene e segurança, para que todos os que saem daqui levem as melhores memórias. Mas também para conhecer alguns truques para as próximas vindas aqui. Barriga para baixo, exato. A fazer uma corrida com mais 5 pessoas. E os mais pesados ganham? Normalmente, sim, depende da capacidade de entrar no escorrega, mas sim. Aqui, portanto, aqui por trás está o tanque de compensação, onde está mantida a água, onde é feito o tratamento da água. Pô,
Paulo, obrigado por nos teres recebido aqui no Slide and Splash, um projeto que já atingiu a maioridade há uns seus tempos, mas que continua muito jovem, continua a ter, e nós vemos pelas pessoas que nos rodeiam, um público muito jovem, pessoas muito animadas. É um dos pontos de alegria deste Conselho de Lagoa. Sim, é um ponto emblemático do Conselho de Lagoa. Nós, se formos ao Google procurar por Lagoa, muito facilmente aparece em primeiro lugar o Slide and Splash como um ponto de referência, o outro será a Praia de Carvoeiro, mas serão estes dois pontos e Ferragudo também. E sim, tentamos manter o espírito jovem de funcionamento do parque. Inclusive, nós temos aqui gerações de famílias que vêm... criar memórias, não é? Criar memórias, sim. Eu tenho um exemplo de uma família inglesa que esteve cá no primeiro ano de abertura do parque, em 86, peço desculpa, e que sucessivamente vem cá todos os anos, e agora já vieram os filhos primeiro e agora vêm os netos. E um dia destes provavelmente viram bisnetos, porque alguns dos netos já têm quase a idade para terem filhos também. Mas sim, tentamos manter o espírito jovem do parque. Um dos segredos, direi eu, que como utilizador, é a constante evolução. Vocês evoluem muito os divertimentos, há divertimentos quase todas as temporadas, há divertimentos novos, ou pelo menos rejuvenescidos, para a próxima temporada, porque quando este programa for para o ar, muito provavelmente já não se pode vir ao Slide and Splash, mas quando este programa for, na próxima temporada, a temporada 2022, o que é que as pessoas podem esperar? Podem esperar uma nova área com mais nove escorregas diferentes. São três, dos quais um deles é composto por seis pistas, em que as pessoas farão uma competição entre si. Depois um que vamos chamar boomerang, em que a pessoa, em conjunto com um acompanhante, descerá numa boia, numa rampa inclinada com cerca de 9 metros de declive, de altura, e subirá uma parede. Com e uma o sensação, último, que é o que estás último, a guardar. Para, exatamente, para o fim. Que será a novidade em Portugal, que será aquilo que chamaremos o Skyfall, em que basicamente as pessoas entram numa cápsula e que o chão desaparece dos pés e as pessoas caem e depois escorregam num loop deitado de 360 graus. É um dos escorregas mais emocionantes que iremos ter cá no parque, sem dúvida. Eu vou voltar atrás, porque o The Race tem ali um detalhe interessantíssimo que eu achei quando nos mostraste, que é, tens um cronómetro no fim que diz quem é que ganhou daquelas seis pistas, quem é que fez o melhor tempo. Exatamente, é um escorrega para fazê-lo em família. Este que está atrás de nós já tinha essa vertente de descerem todos juntos. Exatamente. Mas havia sempre a discussão de quem é que ganhava. Ali tens um cronómetro que resolve. Exatamente, a pessoa entra, quando entra começa a contar o tempo, inclusive dá falsas partidas, se a pessoa a entrar no escorrega antes do sinal de partida, porque aquilo vai ter um sinal de partida, e depois ao chegar ao fim terá um outro sensor que fará a leitura do tempo utilizado, e aí a dinâmica de família, de grupo, será um fator bastante, bastante atrativo do próprio escorrega. O parque tem outros encantos, nós estivemos com os animais, há um espetáculo de animais que acaba por também ter um bocadinho a ver com a sustentabilidade e com a proteção das espécies. Às vezes as pessoas confundem certos aspectos, e tu és biólogo de formação, e às vezes é importante também ter este género de ações para que as pessoas percebam a importância de proteger as espécies que estão a ser demonstradas. Outra preocupação é estes espaços verdes brutais, que são espécies que favorecem a localização onde estão, e também têm um programa de proteção da própria água para melhorarem a vossa pegada ambiental. Ambiental, exatamente. Começando pelos pássaros e pelas aves que temos aqui. Isto é um projeto de falcoaria de uma pessoa que trabalha no ramo há muitos anos, inclusive a própria família trabalha no ramo há muitos anos, e nós temos que pensar que a falcoaria é uma arte que permite a conservação de muitas espécies que, se não fosse o caso, hoje teriam desaparecido completamente. Temos vários exemplares de aves de rapina, inclusive uma águia real, que através de projetos de conservação conseguimos manter o número estabilizado da sua população. Depois, toda a envolvente
de áreas verdes, paisagísticas. Temos também um controle diário de toda a situação. Temos o nosso grupo de jardineiros a trabalhar exclusivamente para o parque. E temos uma preocupação muito grande, que é recuperar todas as águas que nós rejeitamos do tratamento das águas, das piscinas, da lavagem dos filtros. Temos um sistema que permite fazer a recuperação dessa água para ela, a posteriori, ser utilizada quer como águas sanitárias nas casas de banho, quer como a rega em espaços que não estejam em contacto com os clientes, como sejam os jardins, sejam os morros, todas as plantas dos morros, e a lavagem do chão. Portanto, tentamos recuperar o máximo possível de água que utilizamos para diminuir um pouco a nossa pegada ecológica. Para além disso, também fazemos a recuperação dessa água através de sistemas de osmose inversa que permitem a sua reutilização na piscina. Fica uma água pura, basicamente, e que depois é clorada, é tratada e pode ser reutilizada nas piscinas. Nós tivemos a oportunidade, e muito obrigado por isso, de espreitar um bocadinho deste processo das máquinas que estão envolvidas e dos cuidados que estão envolvidos na água que é utilizada pelos clientes. É uma equipa gigante, as pessoas não têm noção que estamos a falar de um parque com atualmente 5 hectares, penso eu. Sim, cerca de 5 hectares utilizáveis, com mais 2 hectares de parque de estacionamento, e que no futuro irá ser expandido para mais cerca de 4 hectares. E que, apesar de parar a meia época, porque condições atmosféricas e também pela falta de turistas, mas o parque, ano inteiro, tem 40 pessoas a trabalhar nele para o manter nestas condições para quando os turistas voltarem. Sim, temos uma equipa de 45 pessoas efetivas no parque, desde a parte de contabilidade e de escritório, mas essencialmente a parte de manutenção. Temos desde eletricistas, a torneiros, a mecânicos, uma panóplia, pessoas que trabalham com ferro e tudo aqui que está aqui, por exemplo, todas as balaustradas que construímos em metal são produzidas no próprio parque com os nossos técnicos. E para além disso, temos uma estrutura durante a época alta de cerca de 215 funcionários a trabalhar no parque. Temos também engenheiras alimentares na parte de controle de qualidade alimentar e da parte de higiene do parque. Essas são duas colaboradoras permanentes também, mas temos uma série de outros setores que no final dão este bolo de cerca de 250 pessoas a trabalhar para o parque, para o bom funcionamento do mesmo. Outra questão que eu tenho que ressalvar para os nossos espectadores é o cuidado com a segurança. Nós falámos muito sobre isso no nosso passeio inicial antes desta entrevista, e tu referiste muitas vezes o cuidado que se tem que ter, não só pelas normas que têm que estar fixadas, mas pelas tentativas que existem, às vezes, de ultrapassar essas normas. Há um cuidado de as pessoas saírem daqui com um sorriso nos lábios e não com uma má memória, não é? Exatamente. O nosso principal foco, os nossos dois principais focos são a segurança e a higiene do espaço para a sua utilização correta, e para que quando as pessoas saiam daqui tenham uma ideia e tenham uma experiência que não tenha sido negativa, tenha sido o mais positiva possível. E efetivamente há regras estabelecidas para a utilização de cada uma destas estruturas. Elas não são estabelecidas por nós em princípio, mas sim pelas empresas que produzem as próprias estruturas e que vêm com um caderno de encargos em termos de segurança e de utilização e de manutenção que tem que ser cumprido. Para além disso, a nossa própria experiência ao longo do tempo vai-nos ditando podermos apertar um pouco mais a malha em termos de segurança ou mesmo libertá-la um pouco mais, mas normalmente tendemos a limitar o máximo possível. Uma das coisas que acontece hoje em dia, por exemplo, não permitimos a utilização de action cams nos escorregas, a não ser que em escorregas muito específicos em que não há contacto físico do corpo da pessoa com a estrutura, as pessoas vão nas boias e aí podem levar as câmaras nos arneses de peito ou de cabeça, mas as pessoas não entendem porque é que não podem utilizar action cams dentro de um escorrega em que o próprio corpo é o capacete. Basicamente, há riscos que podem ser graves e que podem provocar graves danos nas pessoas ao utilizarem esse tipo de estruturas. Portanto, nós tentamos limitar o máximo possível
todas as hipóteses de haver danos corporais no utilizador, nos utilizadores dos colegas. Falaste, falaste nas empresas que se associam à produção deste fantástico espaço, e eu sei que tens algum orgulho em trabalhar com três dos maiores produtores e melhores produtores de divertimentos. Há esse encanto de teres que procurar o que é que vem a seguir e criares novas coisas para que os visitantes saiam daqui sempre com a melhor experiência possível? Sim, claro que sim. Ainda agora, no final de setembro, estive em Barcelona, numa feira internacional organizada pela Associação de Parques Aquáticos e Diversões da Europa, em que são apresentados todas as inovações, tudo o que há de novo no setor de divertimentos e de parques aquáticos. E vieste com ideias? E há ideias novas, como é óbvio, há coisas muito interessantes que podem ser aplicadas cá no nosso parque. Inclusive, nós temos um master plan já bem delineado para a evolução do parque. É constituído por 4 fases de desenvolvimento. Já acabamos a primeira fase, tal como vimos há pouco. Agora temos mais 3 fases de ampliação do parque para os próximos anos. E já há ideias, como é óbvio. Há muito por esperar nos próximos anos no Slide and Splash. Paulo, vou-te emprestar aquela câmara, a câmara número 2, vais olhar bem fundo na lente e convidar os nossos espectadores, a quando estiverem não só por Lagoa, mas pelo Algarve inteiro, a virem espreitar o Slide and Splash e divertirem-se à grande. Sim, efetivamente, este é um espaço emblemático do Concelho de Lagoa. Há 35 anos que estamos aqui presentes. E há 35 anos que criamos ilusões, criamos divertimento e criamos boas sensações a todos os nossos visitantes. Já são milhões de visitantes ao longo destes últimos 35 anos. Cerca de 300 mil visitantes por ano que vêm ao parque e que saem daqui sempre com um sorriso na cara e um dia bem passado. E é isso que vos convidamos a fazer sempre que vierem ao Concelho de Lagoa. Paulo, muito obrigado por esta recepção. Quanto a si, fique connosco, nós voltamos já a seguir, se não com uma surpresa, pelo menos com um garantido sorriso. Até já, fique connosco. Conversa feita, está na hora de experimentar alguns dos melhores escorregas do mundo. E para isso é preciso mudar de roupa. Também são precisos reforços. O nosso técnico de som, o Bruno, lá se sacrificou em vir comigo, até para ver se o peso realmente me fazia andar mais rápido. E quando chegou a altura de enfrentar uma parede vertical de mais de 10 metros, no da Big Wave, lá fomos nós. A diversão é realmente garantida, mas há outros motivos de interesse no Slide and Splash. Um deles é o Wild Splash, um espetáculo cheio de boa disposição em que aves demonstram as suas capacidades naturais de forma divertida e educativa. Para aquele lado, só me ajudam, a morte odiada sai. Como podem ver, uma competição amigável. Fomos aos bastidores conhecer algumas das estrelas deste espetáculo que impressiona pequenos e graúdos. José Maria, é um animal brutal o que tem nas suas mãos. Brincámos ainda agora com a outra águia, que é uma águia juvenil e que não podia estar aqui connosco porque ainda não se sabe comportar. É importante tomarmos conta destes animais e estes espetáculos são também para as crianças aprenderem isso, não é? Exatamente, João. Nossa ideia aqui é tentar proporcionar um momento único às pessoas que aqui vêm e nos visitam.
y dar a conocer algunas especies como esta, por ejemplo, como la águila americana o la águila real, que ya bien falamos, que difícilmente en la naturaleza van a tener la oportunidad de estar perto de ellas. Después pueden llevar un recuerdo, una fotografía, y siempre es importante crear una ligación con las personas y los animales para dar a conocer un cadín de la naturaleza y de las especies que tenemos, mismo nuestra fauna, nuestro país, la importancia de ellas, porque hay que hablar de su hábitat, de la importancia de la naturaleza. La farcoría es patrimonio de la humanidad y es utilizada en muchas cosas también. Por ejemplo, los aeropuertos, la importancia de ellas, porque vela por nuestra seguridad aeroportuaria. La mejor forma de combatir la fauna en los aeropuertos es ciertamente con los predadores naturales de esas especies que habitan en esas zonas de naturaleza, como por ejemplo el aeropuerto de Faro, que es un nudo, tiene un nudo, es una reserva natural. Siempre van a habitar especies alas, siempre van a desplazarse de un lado a otro. Entonces se utiliza la técnica de la cetrería para controlar esa fauna y poder volar avión en seguridad. La cetrería es importante, y disculpe, Joan. No, va a faltar. Y una cosa más que me gustaría decir, después me preguntaba qué quisiera, también la protección de las especies en cautividad para poder introducir en la naturaleza. Porque las personas a veces dicen, deben estar en la naturaleza, no es bueno tener en cautividad. Más importante tener en cautividad para preservar algunas especies que están en vía de extinción. Sí, sí. Y una cosa que yo aprendí contigo es que muchas de... Fiona, ahora estoy a hablar. Estava a dizer, uma coisa que aprendi contigo é que muitos destes animais, ou a maior parte, acho que se não todos, nasceram já em cativeiro. Não são animais que foram tirados do meio selvagem, são animais que os pais já viviam em cativeiro e que eles próprios não sobreviveriam se estivessem soltos. Exatamente, João. Muito boa pergunta, exatamente. As pessoas se preocupam com o bem-estar e a psicologia das aves em cautividade. Certamente, se se retira uma ave da natureza, que já conhece a natureza, la psicología de ella está habituada a la naturaleza y le estaríamos privando de algo que ella conoce. Más estas aves son todas criadas en cautividad, unas para control de praga, otras para espectáculos, exhibiciones donde podemos divulgar, dar a conocer. Y la psicología es otra totalmente diferente. Ellas están habituadas al ser humano, ellas gustan de estar con el ser humano y se sienten bien y felices desde que tengan sus condiciones, sus instalaciones, desde que van todos los días, que es importante para su musculatura, una buena alimentación. Es importante hacer entender a las personas que las aves son nacidas en cautividad y que no se retira nada de la naturaleza. José María, muito obrigado por esta conversa. Vou-te só perguntar, tu que não nasceste na Lagoa, o que é que não se pode deixar de fazer aqui à volta? Assim, onde é que tu dizes aos teus amigos quando vêm aqui visitar-te, onde é que eles não podem deixar de ir? Que não podem deixar de ir, hombre. Eu convido a todas as pessoas a vir aqui ao Slenderman Splash, ao parque aquático, que é onde eu estou, onde está a apresentação com nossas aves. É um parque familiar, um parque muito bonito, bom de visitar e onde se passa um dia espetacular. Muito obrigado. Não poderia dizer outra coisa. Obrigado, bom dia. Muito obrigado. Vocês fiquem com mais algumas imagens, nós voltamos já a seguir. Lagoa tem realmente muitos encantos. Mas com tanta cultura e atividades, precisamos ter uma base onde descansar e nos prepararmos para os próximos dias e também para os próximos programas. Eis que aqui está ela, o Val de Oliveiras, um hotel que conjuga o melhor que Lagoa tem para oferecer. Paz, descanso, centralidade, golfe e todas as comodidades que um viajante moderno possa querer e ter. Realmente uma das coisas fantásticas do Val de Oliveiras é este ambiente à volta. Tens piscinas, tens parque infantil, tens todo aquele golfe que rodeia o espaço, tens as oliveiras, a horta biológica. É uma das vantagens de um hotel como este, não é? Sim, sem dúvida. Realmente temos este ambiente natural que integra o resort. São 9 hectares de jardins. Temos uma horta biológica, temos estes espaços todos verdes à volta das piscinas, as vivendas com muita privacidade. Sim. Portanto, é um ambiente muito natural e não é daqueles hotéis fabricados, por assim dizer. Sim, acaba por ter quase um ambiente descontraído, não é? Uma atitude descontraída, mesmo sendo um hotel de 5 estrelas, com todas as valências, mas há um...
quase um espaço individual para cada pessoa. Há muito espaço para todos, não é? Muita privacidade. Estamos divididos em moradias, que são 80. E depois temos um pequeno boutique hotel, integrado no resort, com 22 quartos e 2 suítes. Então conseguimos ir aqui a vários atender públicos. Às necessidades do que o público precisa. Sim, exatamente. Portanto, o hotel mais indicado para casais, sem filhos, é um ambiente mais intimista, fica na zona do spa, portanto, uma zona muito tranquila, relaxante. E depois, para famílias, quem tem filhos e para quem privilegia mais espaço, temos as moradias, que são enormes. As maiores têm 108 metros quadrados, têm cozinha totalmente equipada, sala de estar, quase todas com acesso direto ao jardim. As que não têm acesso ao jardim têm um terraço muito grande que dá para fazer refeições ou simplesmente relaxar. Portanto, é todo esse ambiente que nos caracteriza e que nos faz ser diferente dos outros resorts. E há uma característica que eu adorei. Eu tenho que contar aos nossos espectadores que nós não ficámos aqui pela primeira vez. Já havia uma amizade com o Valdo Oliveiras. Certo. Já trabalhámos juntos várias vezes em alguns eventos. Fizemos inclusivamente o vídeo promocional do hotel. Sim, sim, sim. E uma das coisas que me fascinou quando falámos a primeira vez foi quando me contaste a história de que há um azeite associado ao espaço. Ou seja, há uma sustentabilidade completa de cada uma das oliveiras que está aqui é tratada, mantida, certo, e produz um azeite que pode ser consumido. Sim, exatamente, sim. Pronto, o logotipo do hotel e todo o ambiente chama-se Val de Oliveiras, porque era precisamente um val com muitas oliveiras, um olival, exatamente. A maioria foi replantada, porque depois com a construção teve que ser tudo reorganizado, mas posso dizer que quase 99% existem. Aqui. Sim. Foram realocadas, muitas delas também na horta biológica, que é lá em cima, logo à entrada. E há uns anos atrás pensámos que fazia sentido, obviamente, com tantas oliveiras, produzir o nosso próprio azeite. Já o fazemos com uma parceria, por acaso acabámos agora também de tratar. Ainda não temos a nossa oliveira a produzir o próprio azeite, porque ainda a produção era pouca e as oliveiras no passado não foram tratadas com esse efeito, eram mais decorativas. Agora sim, nos últimos anos começámos a trabalhar e eu acho que para o ano, em 2022, já conseguimos produzir o nosso próprio azeite. 100%, sim, 100%. Valdo Oliveiras. Por enquanto já temos, mas com uma parceria aqui de um lagar no Algarve, que é o que nos ajuda nesse produto neste momento. Esse projeto de sustentabilidade vai também para a horta, na gestão de todo o espaço. Sim, sim. E depois isso passa para um serviço de catering, não sei se o termo seria, food and beverage, como é que tu chamarias, de excelência também, premiado, trabalhado. Vocês trabalham para ter do melhor que se pode comer aqui na região. Sim, esse é o objetivo. Para já estamos no Algarve, estamos em Portugal, estamos no sul da Europa. Eu acho que temos produtos fantásticos, temos uma costa magnífica, temos outros produtos como carne que são produzidos aqui bem perto. Não fazia sentido não trabalharmos esses produtos, portanto, acho que é natural qualquer resort, e nós aqui nesta zona ainda mais, o vinho, quer dizer, há uma oferta, o mel, o medronho, estamos aqui realmente numa linha de fogo onde há tudo. Tudo, isso é muito tudo bom. Tudo bom, sim. Então, tiramos partido desses produtos e a nossa equipa faz essa gestão da melhor forma possível e temos crescido bastante em termos qualitativos. Esse é o feedback que os nossos sócios normalmente partilham connosco e é esse caminho que queremos continuar. Outra das grandes valências do Valdo Oliveiras é o spa. Há um serviço de spa, um serviço de relaxamento completo que... E agora pergunto-te eu, enquanto a voz dos que nos estão a ouvir, quem é que costuma vir para um hotel como este? Pessoas que vêm para trabalhar, para relaxar, para ir para a praia? Sim, sim. Ou todos estes e mais alguns? A pandemia baralhou tudo, não é? Aquilo que não era habitual no passado passou a ser quase exclusividade. Por exemplo, éramos um resort que o mercado português representava pouco, não que não investíssemos nesse mercado, mas era um mercado que não vinha muito para este tipo de hotéis, porque não estamos em cima da primeira linha de praia. Não estou ao pé da areia. Não estamos ao pé da areia, portanto, mas com a pandemia isso foi tudo misturado. Sim. Então, claro que o mercado nacional passou a ter uma importância diferente daquela que tinha no passado. Mais uma vez, não porque nós não quiséssemos, mas não conseguíamos chegar lá. E com a pandemia, as viagens internacionais foram drasticamente reduzidas e o mercado nacional movimentou-se muito mais no país, não é? Nós também beneficiámos, obviamente, disso. Mas somos um resort muito dinâmico. Por exemplo, no verão temos muitas famílias com crianças do norte da Europa, da Europa Central, portugueses, espanhóis, etc. No inverno, ou melhor, a partir de outubro, começa a época de golfe. Aí é um público mais sénior, uma idade média bastante mais acima. E estadias mais longas. Estadias muito mais longas, passamos de uma média de 7,5
noites no verão para 21 noites no inverno. Portanto, são públicos muito diferentes, jogadores ativos de golfe, desportistas, amantes do wellness. Portanto, é realmente um resort que acaba por não ser prejudicado pela sazonalidade típica da região, né? Porque é um destino de praia ainda acima de tudo, mas há muito mais, há o golfe, há as caminhadas, há o turismo de natureza. Portanto, é uma área que tem que ser explorada e nós tentamos, obviamente, dentro daquilo que nos é possível, também trabalhar esses segmentos todos, né? Ou melhor, agora posso dar o exemplo, estávamos a falar no spa, obviamente, trabalhamos mais no inverno com até o mercado que não está hospedado no resort, são residentes locais que nos visitam fundamentalmente na parte da época baixa. No verão, são essencialmente os nossos hóspedes que estão cá connosco. Mas estava-te a dizer, agora estamos a procurar desenvolver o resort na área do ciclismo, não só para profissionais, mas também para amadores, ou para quem gosta de praticar essa modalidade. E vamos agora, em 2022, ter aqui no resort uma zona de oficina, de lavagem. Portanto, vamos equipar o resort com equipamento... Pronto, uma zona adaptado. De manutenção rápida. Sim, de exatamente, bicicletas. Exatamente. Engraçado. São alterações e acho que o Algarve pode beneficiar de vários segmentos ao longo de todo o ano. Não tem porquê ser um destino de praia só. Agora, quando claro, tem 300 dias de sol por sim, ano, claro, claro, e, claro. E muito para fazer. Nós temos, só em Lagoas já descobrimos que há muito por fazer. Sim, e sim, no sim. Algarve inteiro, muito mais há por fazer. Pois podíamos falar aqui do papel do aeroporto e tudo isso, sim. Mas não vamos entrar por aí, pois passávamos aqui muito tempo a falar. Mas é preciso também, obviamente, depois todas as infraestruturas acompanhem esse dinamismo que a região naturalmente já tem, não é? Estávamos a falar da época de verão e da época de inverno. Imagino que estejas sempre a criar soluções para mudar sim, a tua sim. oferta perante os clientes. Verão, inverno, séniores, jovens, muda, empresários. Muda quase tudo, até os menus, as ementas são adaptadas, obviamente, consoante a nacionalidade também que vamos tendo, a época do ano, porque os produtos também vão rodando, como é óbvio. Mas sim, olha, uma das novidades que até a pandemia nos trouxe foi os chamados Digital Nomads. E já temos até uma solução no nosso site, que é precisamente adaptada a esse tipo de público, e isso aprendemos na pandemia. De repente havia pedidos um pouco, não é fora do normal, são coisas até básicas, mas que era preciso mais espaço, mais para se cortarem no quarto, saber qual é que era a velocidade da internet. Portanto, são coisas que a pandemia também nos trouxe e que adaptámos. E depois o resort, como disse, tem moradias bastante espaçosas e foi uma questão de adaptar, não envolveu o grande investimento da nossa parte, mas há um público novo, claramente. Sei também que tem um pacote específico para quem se faz acompanhar de crianças de colo ou bebés de colo. Sim, são pequenos amenities ou pequenas... Comodidades. Comodidades, exatamente, que colocamos para quem viaja com bebés, não tenha que transportar tudo e mais alguma coisa, ou que são coisas que dão jeito, desde a banheira, intercomunicadores, esterilizadores, redutores, degraus para chegarem aos lavatórios. Portanto, vamos aprendendo consoante aquilo que é o nosso público, não é? E à medida que os pedidos vão aparecendo, de repente vão surgindo essas ideias, não é? E agora podes simplesmente reservar, enviamos-te uma lista com tudo o que temos, é uma lista de 20 e tal, 30 artigos, e os pais podem gratuitamente selecionar o que é que pretendem ter cá e quando chegarem ao quarto, ou à moradia neste caso, têm essas comunidades todas disponíveis. E sentem-se ainda mais em casa? Sim, é um serviço adicional. Somos um resort aberto a famílias, como já falámos, o Kids Club no verão, ou nas férias escolares, aliás. Temos também serviço babysitting, temos menus específicos para crianças, para bebés também. Aliás, os bebés são totalmente gratuitos, mesmo a comida no restaurante, não cobramos. Portanto, basta virem acompanhados de um adulto. Não... Deixa de olho, fica aqui para comer. Sim, exatamente. É só isso. Mas pronto, é essa versatilidade que o resort tem e que tentamos, obviamente, tirar partido, não é? E depois da pandemia, também aprendemos muito com a pandemia. E mais uma vez, falando aqui do bom tempo que o Algarve tem, aliás, estamos em outubro, mas ainda há dias estavam, há dois ou três dias atrás, estavam 20 e tal graus. Portanto, são temperaturas muito, muito possíveis para vir em qualquer altura do ano, não é? Estamos a terminar, porque tu tens um hotel para gerir e eu tenho Lagoa para mostrar aos espectadores. Fala-me acerca de Lagoa, é um município, nós falávamos em off, que às vezes vocês vendem mais carvoeiro do que até o município, porque lá fora é muito mais conhecida sim, a praia sim, sim. do que o espaço. Mas é um município em si só, cheio de coisas boas, Slide and Splash, Sand sim. City, tens as grutas, tens as praias protegidas do vento. Há sim, aqui sim, um manancial também de Lagoa para oferecer. Sim, sem dúvida, e cada vez mais temos tido essa procura.
por parte dos nossos hóspedes, cada vez também mais informados. Mas Lagoa tem essa versatilidade toda, tem uma oferta hoteleira muito diversificada, desde do alojamento mais informal até ao alojamento topo. As praias, que são magníficas, também beneficiámos bastante na pandemia, onde são praias menos acessíveis em termos de estacionamento, etc. Não são tão grandes, claro, podem ficar mais cheias rapidamente, mas não são praias tão conhecidas. Mas realmente lá fora conhece mais o nome Carvoeiro do que Lagoa, mas acho que também se tem feito... Tens trabalhado nisso, sim, não é? Sim, nota-se esse esforço. E o que é imperdível? Ou, aliás, vou fazer ao contrário, contigo vou fazer ao contrário. O que é que as pessoas não sabem que há de bom em Lagoa? Tanta coisa. Eu acho que os vinhos começaram a ser descobertos agora mais nos últimos anos. Pronto. Não há ainda essa cultura, mas tem-se feito um grande trabalho nesse sentido. Depois, na área da gastronomia, os floreados de Lagoa, por exemplo, não é uma coisa ainda muito, muito conhecida, até participou, salvo erro, nas Sete Maravilhas há pouco tempo. Depois, não era nada conhecida há uns bons anos atrás, mas cada vez mais popular, as Grutas de Benagil, e tem-se ficado bastante. Aí já se cá já há um trabalho diferente a fazer, já se tornou muito, muito popular. Mas depois os Sete Vales Suspensos, que é um caminho sobre as falésias muito interessante, pode-se fazer perfeitamente também em família, não é muito difícil. Tem uma oferta riquíssima de campos de golfe, temos dos melhores campos de golfe aqui bem perto, dá para ir a pé e tudo. Portanto, são dias e dias, já falaste do slide, nessa parte mais lúdica, parques aquáticos, passeios a cavalo. Portanto, há tanta coisa que se pode fazer. E muitas vezes somos selecionados também por marcas internacionais que escolhem Lagoa para fazer os seus eventos, equipas de futebol também, estágios. Temos aqui uma infraestrutura que é o Estádio da Bela Vista, que tem muito boas condições, relvado natural, sofreu agora boas remodelações. Portanto, também temos aí, aliás, clubes internacionais, mesmo Champions League, que ficam aqui no concelho. Portanto, há toda uma oferta que existe aqui, que é preciso dar continuidade. Tu percebes disto? Quase que podias trabalhar na área do turismo. Faço o meu melhor. Perceber é outra questão. Eduardo, empresta-te a câmara número 2, olhas bem fundo na lente e convidas os nossos espectadores a visitarem o concelho de Lagoa e a ficarem alojados no Vale das Oliveiras. Ok, muito bem. Estamos sempre abertos todo o ano, portanto o tempo é impecável durante o ano todo, a simpatia do staff é natural. Portanto, convido-vos a todos a vir visitar o Vale de Oliveiras e o concelho de Lagoa em particular, e estamos sempre cá para vos receber de braços abertos. Quanto a si, fico com algumas imagens que eu vou continuar com o Eduardo a conhecer os meandros deste fantástico hotel. Vamos, Eduardo, deixa-os ficar, que eles ficam bem. Lagoa tinha muito para lhe mostrar e há realmente muito para ver, para caminhar, procurar e visitar. Há faróis cheios de história, passadiços, grutas, vales suspensos e muitas, mas mesmo muitas praias. Na verdade, há mais de 80 praias para visitar e aproveitar.
prometo-lhe que vale a pena ver os próximos programas porque temos muita gastronomia, história, cultura e muito mais deste fantástico concelho do sul de Portugal. Terminamos aqui mais um Viagens para Portugal. Desta vez estivemos por Lagoa. Para a semana, quem sabe onde estaremos. Esteja você connosco e está tudo bem. Até para a semana.